dá imagens agora desse que foi o acidente mais marcante do final de semana. Um motociclista, não é motociclista, foi um motorista, gente. Foi um motorista na contramão em plena BR-369. É um motorista, tá? Ele acelera na pista pela contramão. Passa por caminhões, por ônibus, até que ele bate de frente com o táxi. Sabe onde é que isso foi registrado? Na BR-369. Na verdade, na Avenida Brasília, né? O trecho urbano da rodovia. A gente tem uma reportagem sobre isso. Quem traz detalhes é o Vinícius Buganza. O vídeo feito com o celular mostra o flagrante. O motorista está em alta velocidade pela contramão na BR-369, em Londrina, no norte do Paraná. O carro passa perto de veículos, caminhões e até um ônibus. Uma viatura da polícia, que não aparece na imagem, persegue o veículo. É quando o acidente acontece. Veja de novo o momento em que o veículo na contramão acerta em cheio o outro carro. O rapaz que estava gravando desce do veículo e vai direto conversar com o motorista. Será que ele está bêbado? Senhor? Pega o seu, cadê o seu? Ué, será que não viu? Sei lá. Ah, disparou no parado. Ele tá bêbado? Vazando gasolina. O policial também aparece no vídeo. O motorista parece estar desacordado. A frente dos dois carros ficaram completamente destruídas. Ele estava bravo aí com o pessoal do bombeiro que estava cortando o veículo dele, porque aparentemente ele ficou preso nas ferragens. Então ele não sabe nada, ele está bravo com o taxista porque bateu de frente com ele, mas ele está perdido aí na cidade. Apesar da violência da batida, as vítimas tiveram apenas ferimentos leves. O motorista do carro, que estava na contramão, e outras duas pessoas que estavam no táxi foram socorridas e levadas para o hospital, sem risco de morte. Sim, dependendo da velocidade dos veículos ou até o próprio veículo que viesse a colidir com ele, podia ter um desfecho muito pior. O motorista do carro, que estava com a carteira vencida, fez o teste do bafômetro que apontou o uso de álcool. 0,07 miligramas de álcool por litro de sangue. Ele foi multado e teve a carteira apreendida.